Determinado tipo de alimento é vendido em caixas que possuem a forma de um prisma reto de base retangular e cujas medidas internas estão indicadas na figura. Bom, sabe-se que o alimento ocupa 80% da capacidade total da caixa e que uma pessoa utiliza 70 centímetros cúbicos dele no preparo de uma torta. Dessa forma, o número máximo de tortas que poderão ser feitas com o conteúdo de uma caixa desse produto é quanto? Bom, então em primeiro lugar, eu vou calcular a capacidade. Capacidade é volume. Então eu vou calcular o volume deste prisma. Então lembrando aqui que volume é simplesmente o produto de A por B por C. Quem são A, B, C? A, você pode dizer que é esse comprimento aqui. B, é esse comprimento aqui. E C, é esse comprimento aqui. Então são as três dimensões fornecidas pelo enunciado. Então vamos calcular esse volume? Bom, aqui no caso a gente vai ter. 5 centímetros vezes 20 centímetros vezes 30 centímetros. Bom, se a gente pegar 5 vezes 2, ou melhor, 5 vezes 20, a gente vai ter 100. E aqui, multiplicado por 30. Então, a gente fica com 3.000 mil centímetros, o quê? Cúbicos, porque é o volume, né? Se você multiplicou o centímetro uma vez, outra vez e outra vez por ele mesmo, então ficou centímetros cúbicos. Agora, olha só, 80%... Da capacidade deste recipiente correspondem ao alimento. Então eu tenho que calcular qual é o volume de alimento. Ou seja, eu vou pegar 80 sobre 100, que é a mesma coisa que 80%, e vou multiplicar por 3.000 centímetros cúbicos para achar exatamente para achar exatamente o, o volume útil, vamos dizer assim. Então, ó, se a gente cancelar esses dois zeros aqui. A gente vai ficar com 80 vezes 30. Pega só 8 vezes 3. Isso aqui dá 24. E acrescenta os dois, os dois zeros. Então, a gente vai ter um volume útil, vou escrever aqui, ó, V útil, VU, de 2.400 centímetros cúbicos. Agora, para descobrir quantas tortas eu consigo fazer, sabendo que cada torta utiliza 70 centímetros cúbicos, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o volume útil e vou dividir por 70. Então, isso aqui é simplesmente 2.400 por 70, certo? Então, vou pegar aqui agora o 240 e vou dividir por 7. Mas atenção, o que ele está pedindo para a gente? Ele está pedindo o número máximo de tortas. Então, é claro, vai dar uma, uma, uma divisão com vírgula aqui. Porque, olha só, quantas vezes cabe o 7 no 24? 3 vezes, 3 vezes 7, 21. Então, aqui a gente vai ficar com 3. Vem o 0... Bom, agora 4, né? Por quê? 7 vezes 4, 28, sobram 2. Aí, olha só, você vai colocar vírgula, etc., vai continuar. Mas não precisa mais continuar a conta. Por quê? O máximo que a gente consegue é um número inteiro, né? A gente não tem 34 vírgula, tananã, tortas. Então, o máximo, 34 tortas. É isso que a gente consegue fazer aqui com uma caixinha daquele alimento. E a resposta está na alternativa E. Da questão. Gostou do vídeo? Então deixa o seu like e aproveite para se inscrever aqui no nosso canal. Ah, e você encontra mais conteúdo da Univesp aqui na playlist que está aparecendo para você. Bons estudos!